Dia 18, a partir das 6h15 da tarde, um festival de risos te espera. Ai, eu fiquei todo arrepiado. Esse cara vai aprontar todas com a alta sociedade. Eu tô carente. Um maluco no pedaço, logo após. Eu vou cuidar desse assunto delicadamente. Poder ver o futuro não livra ela de se meter nas maiores confusões. Eu não fiz nada. As visões da Raven. E em seguida, eu acho que chegamos ao momento solene. Com essa família, um dia nunca é igual ao outro. Não, fora daqui, garoto! Eu, a patroa e as crianças. Eu não sou um pum, não dá pra você me soltar e eu evaporar. No SBT.